meu lanchinho. Vou comer pra ficar fortinho e crescer. Oi, turminha! Estamos de volta na nossa aula de Natureza e Sociedade. Não está na hora do lanchinho. A tia começou cantando essa música para dizer para vocês que é muito importante a alimentação. Muito importante, né? O nosso lanchinho. Como é que diz a música? Vou comer pra ficar fortinho e crescer. Então, turminha, eu não sei se vocês estão lembrados, mas na última aula que nós falamos de alimentação, a tia comentou com vocês sobre a importância, né, do alimento. Que o alimento ele nos dá energia para fazer as nossas atividades do dia a dia, e sem o alimento nós não conseguiríamos, né, realizar essas atividades. Eu lembro também que a tia comparou a alimentação, né, e o nosso corpo como um carro. Isso mesmo, o carro sem o combustível ele não anda, não é isso? Ele não sai do lugar. Então, também o nosso corpo é a mesma coisa. Se nós não tivermos o combustível, que é a nossa alimentação, no nosso caso, né, nós não conseguiremos, né, o nosso corpo ele vai ficar fraco e ele não vai poder realizar as atividades do dia a dia. Mas, tia, será que esse combustível desse carro pode ser qualquer coisa? Será que se eu pegar um refrigerante e abastecer o carro vai sair do lugar? Não, o carro não vai sair do lugar, o carro não vai funcionar, porque o combustível do carro é a gasolina ou álcool, tá bom, turminha? E com o nosso corpo também funciona dessa forma, né? Tem gente que acha que é só comer muito, comer muito, que vai ficar forte. Não, turminha, nós temos que comer alimentos saudáveis, combustíveis, né, comparando com o carro, adequado para o nosso corpo. Então, nós temos alguns alimentos que são essenciais, né, para o nosso corpo, para o nosso organismo, e que nós temos que consumir no nosso dia a dia, mas não podemos, tem alguns alimentos que nós não podemos consumir em excesso. Então, vamos lá. No livro de vocês tem alguns alimentos que vocês irão olhar aí depois, tá bom? Que nos mostram que nós temos que consumir. Então, diz assim: veja alguns alimentos necessários à saúde. Aí nós temos o leite, o arroz, as frutas, temos também a carne, que é proteínas, né? E temos aqui alguns grãos, acho que é de feijão, de ervilha. São alimentos que nós temos que consumir. Mas, como eu já falei, tudo que a gente consome em grande quantidade, em excesso, vai fazer mal. Mesmo, tá bom, turminha? Esses alimentos que nós temos aqui, que são essenciais para a nossa saúde, mas mesmo assim nós não podemos consumir em excesso, tá bom? Então vamos lá. Vocês já viram esses alimentos, que é o leite, o arroz, as frutas, a carne, né? E os grãos. Quem gosta aqui de feijão? Feijão ele faz muito bem para a saúde, né? Vocês irão realizar uma atividade. No livro de vocês está pedindo para vocês observarem, né? Vocês irão ver esses alimentos. Aí, na questão abaixo, vocês irão dizer onde nós compramos esses alimentos, né? Os nossos alimentos, turminha, nós compramos na feira e no supermercado. Na feira nós compramos mais aqueles alimentos tipo verduras, frutas,
a carne, né? E no supermercado nós compramos aqueles alimentos mais, como eu posso dizer, que vêm embalados, tipo biscoito, leite, né? O arroz. Mas, turminha, tem muito supermercado por aí que já tem dentro do seu supermercado a feirinha. Por exemplo, tem um supermercado grande aqui no nosso estado, que a gente não vai falar o nome, mas que nele nós podemos fazer tantas compras de supermercado como o arroz, o biscoito, né, a manteiga, e podemos também fazer a feira, porque ele já tem a feira dentro do seu supermercado, tá bom, turminha? Então, vocês irão realizar essa atividade de acordo com a realidade de vocês. Se vocês compram uma parte, a mamãe compra uma parte do alimento na feira e a outra no supermercado, vocês irão realizar dessa forma. Se a mamãe compra tudo só no supermercado, então vocês vão marcar só o supermercado, desenhar só o supermercado, tá bom? Na página 45, diz assim: existem pessoas que não têm o que comer, enquanto outras estragam comida. Pinte as cenas que demonstram como lidar com a comida corretamente. Aí aqui tem algumas cenas, vocês irão ver, né, quais são as cenas que estão mostrando como é que eu devo lidar com o alimento, né? E aí vocês vão pintar só aquelas cenas que estão ensinando corretamente como nós devemos utilizar os alimentos. Aí na questão abaixo da página 45 diz assim: desenhe e pinte 3 alimentos que precisamos cozinhar para comer e 3 alimentos que podemos comer crus. Então, tem alguns alimentos que nós temos que cozinhar, né, turminha, para poder comer. Um exemplo, o arroz, o feijão, nós temos que cozinhar, né, para poder comer. Mas tem também alimentos que nós podemos comer sem cozinhá-los. Esses alimentos podem ser as frutas, né? As frutas que nós podemos comer sem cozinhar, podem ser aquelas verduras, alguns legumes, as folhas, né, que nós fazemos salada, a alface, a couve, nós podemos estar aí consumindo sem cozinhar. Aí nós vamos para a página 46 e na página 46 diz assim: os alimentos nos deixam fortes. Observe a imagem e com a ajuda de um adulto, ligue o alimento à sua origem. Origem, turminha, é de onde vem, né? De onde é originado aquele alimento. Então, eu quero dizer para vocês que o queijo, por exemplo, ele é de origem de quê? De onde é que vem o queijo? Do que é feito o queijo, né? Aí vocês irão olhar a imagem e vão fazer a correspondência, irão ligar. Por exemplo, vou dizer aqui para vocês, o queijo, ele é derivado do leite. E o leite vem da vaca, então vocês irão ligar o queijo à vaca. A carne vem da onde? Vem de onde? É originado de quê? Vocês irão ligar, né? Os ovos são originados de quê? Da onde é que vem os ovos, turminha? Aí vocês irão fazer essa correspondência, tá bom? E por último diz assim: observe a palavra e pinte como se pede. Aí nós temos bem grande a palavra alimentação e diz assim embaixo, ó: vogal A de vermelho, vogal E de azul, vogal I de verde e vogal O de amarelo. Vocês irão pintar somente as vogais na palavra alimentação, nas cores que estão indicando aqui embaixo, tá bom? Então, faça a atividade com capricho e daqui a pouco encontra lá no grupo para fazer a correção das atividades.